Fala galera, beleza? Aqui é o Gel do canal BCB Tutoriais e eu tô aí com vocês, ó, com essa máquina de sorvete aqui, ó. É uma máquina de sorvete, uma produtora da Italianinha, que há algum tempo eu postei um vídeo aí pra vocês mostrando que essa máquina, eu tava tentando ligar ela e o motor só roncava, não partia, não funcionava direito. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. A máquina, olha, é nova, a parte de motor, ó, direitinho, válvula. Aqui para baixo, olha, eu tenho esse compressorzão aqui gigante. Tem um outro pequenininho aqui que parece que é desse de geladeira aí que você já está acostumado a ver. Ventilador, um outro ventiladorzão grande aqui. Vocês estão vendo? Uma máquina, ela é nova, nova. Tá limpinha, pega poeira, mas eu dei uma limpeza e tal. Você vê? Olha aqui, ó. Estão vendo aqui? Então, no tempo que eu fiz um vídeo dela, dessa máquina, eu tentava ligar, os motores apenas roncavam e não funcionavam. Eu vou botar para vocês aqui de novo. O que que aconteceu? Eu chamei um técnico. Sabe que é difícil achar um técnico que mexa em máquina de sorvete que não seja curioso. Então, eu consegui, com muito custo, arrumei um técnico aí. O cara veio, olhou, fez um monte de teste e ele falou para mim, olha, o problema é que está faltando uma fase na sua rede elétrica, já que a ligação é trifásica, está faltando uma. Já ele não mexe porque ele é mecânico de máquina de sorvete. Então, ele foi embora, eu chamei o eletricista veio, olhou no poste lá, realmente tinha um fio lá com problema, ele consertou a máquina, voltou a funcionar. Só que quando essa máquina voltou a funcionar, ela só estava gelando uma cuba. Os motores estavam rodando, os dois, mas só estava gelando uma cuba. Então o que que aconteceu, pessoal? Chamei o técnico de novo, o técnico veio, olhou ela toda, desmontou essa parte aqui todinha da parte elétrica, fez um monte de teste e achou que devido à falta da fase, eu tentando ligar a máquina várias vezes, essa peça aqui chamada caixa de força foi o que estragou. Tá vendo, pessoal? Então, o técnico veio, colocou uma nova, tá até aqui, ó, os plastiquinhos que ele botou aqui, ele deixou aqui. E a máquina voltou a funcionar, tava funcionando bonitinha e tal. Só que aí agora, deixei a máquina aqui guardada um tempo e vim ligar agora. Lavei a máquina e tal e vim ligar agora. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou botar aqui os botões aqui em conservação normal e vou tentar aqui ligar o botão produtor esquerdo. Vou ligar aqui. Olha isso, né? Viu? Apenas tenta se mexer, ó, nem parte. Vou ligar o outro agora, o motor dali. Ó. Mesma coisa, galera. Então, agora eu tô mais esperto, né? Eu olhei o cara fazendo, o técnico e tal. Vou desligar aqui. Olhei o técnico fazendo. Como eu vi o técnico fazendo e ele falou que o problema era que o motor estava travado por falta de fase, então eu vim olhar. E eu vou mostrar para vocês aqui também, ó. Então, o fio que vem da força tá aqui, ó. Passa aqui embaixo e sai aqui, ó. 3 fios. 3 fios mais um neutro, 4 fios. E ele vem e sai aqui nesse disjuntor, ó. Estão vendo aqui, galera? Então, arrumei uma chave de teste. E vou colocar aqui, ó. Ó. Vocês estão vendo aí que ela está acendendo? Uma fase está acendendo. Na segunda fase também acendeu, você está vendo aí, ó. E na terceira fase, olha aí, ela não acende, pessoal, não acende. Entendeu? Então seria aí um problema aí que às vezes está acontecendo com você e você vai chamar um técnico. Ah, o técnico cobra a visita dele, fazer o quê? Para ele mexer. Mas de repente você mesmo resolve. Então daqui quando você liga o disjuntor, ela passa aqui para cima,
passa a energia aqui para cima. Vamos ver, ó. Aqui, ó. Ó, acendeu uma, acendeu duas e a terceira ela não acende, pessoal. Ó. Tá vendo? Então tá faltando uma fase aqui também. Então, o que podemos fazer? Se ela tá faltando a fase, a energia vem do cabo. Tá aqui, ó, no cabo. Tá aqui. Vamos olhar na caixa de força. Beleza? Isso aí você pode fazer. Com cuidado. Lógico, não vai botar a mão aí, pede alguém aí para fazer. Tá bom? São 3 fios, tá vendo aqui? Quando você liga, a energia passa e vai lá para a máquina. Então deixa eu ver aqui. Na primeira fase aqui, ó, acendeu, você tá vendo aí? Vou na segunda fase, acendeu. Vou na terceira fase, acendeu, ó, tá funcionando. Vou do outro lado. Acendeu. Vou na outra, acendeu. Vou na terceira, acendeu também. Ou seja, então está funcionando, está indo energia, passando para o cabo, do cabo está passando. Então, o problema pode ser aqui. Se ali tem energia, está passando de lá para cá, ou esse cabo está partido aqui dentro, ou um problema aqui que não está encaixado direito, que não está passando energia para cá. Tá bom? Então, vou dar um jeito aqui, vou tirar, desconectar aqui. Vou desligar aqui na força primeiro, que eu não sou de aço, correto? E vou aqui dar um jeito aqui, que essa parte aqui ela é bem dura. Então tirei aí, galera, ó. Tá vendo? Deu uma sopradinha. Vou pegar. Então vou botar o cabo aqui porque eu não tô conseguindo segurar. Então pronto, eu abri, pessoal, ó. Tirei uma ponta que estava encaixada na outra, apenas coloquei aqui, porque eu não consigo segurar e fazer os testes ao mesmo tempo. Vou abrir aqui a tampinha, ó. Abri a tampinha e vou testar. Uma aqui é neutro, 3 aqui acende, correto? Então, deixa eu ver aqui de um jeito aqui que eu consigo colocar. Ó, acendeu, tá vendo aqui, ó? Ó, olha lá, ó. Acendeu 1, acendeu 2, acendeu 3. Um aqui é o neutro. Então, ó, está funcionando. Está vindo energia da caixa de força, está passando pelo cabo e está vindo aqui. Então, o problema estava aqui nessa conexão aqui, ó. Nessa conexão aqui na junção, que ela estava passando para a máquina e não estava chegando 3 fases ali. Então, vou colocar de novo. Não sei se está dando para vocês verem aí, porque eu botei o celular, estou sozinho. Então, vou pegar e vou colocar aqui de novo, ó. Vou fazer a junção de novo. Botei. Essa peça aqui ela é um pouco dura. Então, coloquei ela de novo. Vou lá na máquina agora. Deixa eu ver se está ligado ali. Está ligado? Vou lá na máquina agora. E vou olhar aqui, ó. Acendeu uma fase. Acendeu 2. E não acendeu a terceira. Então, galera, depois de fazer os testes aí, ver que tem energia nas 4 pontas dessa tomada e ela mesmo assim, colocando aqui, encaixando, ela não está indo energia para lá, então eu resolvi fazer uma limpezinha nessas pontas aqui, ó, do cabo que está indo para a máquina. Tá bom? Então, peguei um pedacinho de bombril, tá bom? No cabo que está na máquina, tá, pessoal? O cabo que está indo lá para a rede, para a caixa de força, tu não mexe não, vai tomar uma pancada aí violenta. Então, aqui, ó, peguei, dei uma limpada, uma esmerilhada, tá vendo que ele está brilhando? E vou ligar ele lá de novo, para ver agora se vai passar energia para a máquina. Uma soprada aqui para ficar legal. Vou ligar agora. Então, galera, coloquei aqui o cabo de volta, tá bom? Já fiz os testes, coloquei e agora eu venho aqui de novo, ó,
Aqui, ó, uma fase acendeu, a segunda fase também acendeu e a terceira fase também acendeu. Estão vendo aí, ó? Acendeu a mesma coisa aqui embaixo. A energia vem do cabo de força, sobe, passa por aqui e vem aqui, ó, primeira fase. Estão vendo aí? Ó, primeira fase, segunda fase acendeu, a terceira fase acendeu. Então, esse problema de estar dando engasgado aqui, que o motor apenas roncava e não partia, vamos ver agora como é que vai fazer. Eu vou pegar e vou botar ela aqui, aqui para cima, conservação. Ó, ela deu sinal, deu barulhinho. Vou ligar aqui na parte de produção esquerda. Olha aqui, galera. Ó, até partiu o compressor já, ó. Tá vendo aqui? Se partiu o compressor, ó, já começou a gelar. Vou ligar o outro aqui da produção direita. O outro motor, ó. Ó. Funcionando. Ó. Esse outro barulho foi o barulho que armou o compressor. E aí, ó, funcionando ali dentro, ó. Agora sim, teve o barulho dela, partiu o compressor, tá bom? Ele já tinha partido, tinha desligado, agora ligou de novo. Como vocês podem ver aqui, ó, congelando. Aqui dentro aqui, até tinha um pouquinho de água, olha aqui, ó, gelo. Tá aí funcionando. Pode ver aí, galera, ó. Tá aí? Ó, até cola o dedo se deixar. E às vezes, galera, vou desligar aqui. Desliguei um, vou desligar o outro. Ó, desliguei. Tá vendo aqui, galera? Funcionando direitinho. E na maioria das vezes, apenas um teste ali na caixa de força, para ver se tem uma fase, se não tem. Apenas um testezinho simples que você pode fazer, seu esposo pode fazer, alguém que mexe aí, não precisa lá ser técnico para isso. Você resolve e não precisa chamar um técnico. Galera, tá aí, ó. Mas tem coisas que não dá para mexer, tá? Essa máquina é uma máquina muito complexa, muito cheia de equipamento, que aí precisa chamar o técnico mesmo, não tem jeito. Eu mesmo tive que chamar e vocês viram que para consertar, para identificar que estava sem a energia na primeira vez, nessa segunda vez que eu chamei, teve que trocar essa caixinha de força aqui, tá bom? Ela custou um dinheiro aí, então cuidado se tiver dando falta de fase na máquina de vocês, não fica tentando. Se tá ruim, tem que achar o problema primeiro, senão ela vai dar esse problema que ela foi bem caro, tá? Mais de R$1.000 uma caixinha de força dessa, se você colocar aí na internet para pesquisar, caixa de força da Italianinha, tá bom? E eu tenho, galera, um técnico aí, graças a Deus consegui arrumar um técnico bom, de confiança, que não é curioso, tá bom? Atende aqui na área do Rio de Janeiro, Baixada, até Grande Rio, ele atende, é de confiança. Então, se você tiver ou está com problema na sua máquina aí, melhor chamar o técnico da máquina de sorvete. Fala comigo aí no YouTube, eu tenho o Instagram também, eu sempre coloco aí no YouTube, deixo o meu Instagram, fala comigo direto no Instagram, que eu te passo o contato dele e você vai avisar que pegou aqui com o gel do canal BCB, que ele vai saber e vai fazer um descontinho lá, o que for possível lá, e vai te atender legal, de confiança. Tá bom, pessoal? Não é curioso, é técnico mesmo, profissional. Porque para desmontar isso aqui tudo, essa parte elétrica toda aqui, montar tudo de novo, achar um problema, não é qualquer um. Inclusive, galera, quando eu pedi a assistência técnica a primeira vez, ainda estava na garantia da máquina da Italianinha,
E quem veio foi esse técnico que veio, que eu conheço agora, que eu estou com parceria com ele. Ele que veio para mexer na máquina, ou seja, é um técnico especialista que prestou serviço para a Italianinha. Se não fosse realmente um técnico bom, ele não prestava serviço para a Italianinha. Então, tô aí com ele aí, precisar, é só falar comigo aí no Instagram, no YouTube, pede o número, eu passo para ele e passo para você também, para ele comparecer aí e ver o problema da sua máquina aí. Tá bom, galera? Então vou ficando por aqui com esse vídeo. Se inscreve aí no canal para ajudar o canal, já deixa o like, me segue aí na rede social, vou deixar o link para o Instagram e até o próximo vídeo. Fica com Deus, pessoal. Tchau, hein?